Você sabia que o Bob's é uma empresa brasileira? Isso mesmo, brasileira. Pelo nome, ela parece ter vindo dos Estados Unidos, não é? Como o McDonald's, o Burger King. Mas quem disse que nós também não criamos grandes marcas? Ficou curioso? Então assiste esse vídeo que eu vou te contar tudo sobre a franquia. Olá, eu sou Henrique Moll, presidente de um dos maiores grupos de franquias do Brasil, o Encontre Sua Franquia. Nesse canal falo sobre o universo de franquias. Então você aí que quer mais informações, saber sobre opções que existem no mercado, se inscreva no meu canal, ative o sino para não perder qualquer conteúdo que toda terça e quinta é publicado às 11 horas da manhã. Então vai lá. Então vamos falar da franquia? A primeira unidade do Bob's foi instalada no bairro de Copacabana, no Rio de Janeiro. Isso mesmo, foi lá em 1952, quando um jogador de tênis norte-americano, Robert Fauconberger... Volta aí. Volta lá no nome dele, volta lá. Fauconberger. Robert Fauconberger resolveu iniciar seu próprio negócio. Robert já tinha sido campeão do torneio de Wimbledon de tênis duas vezes e recebeu uma proposta de milhares de dólares para continuar jogando, mas ele preferiu recusar a proposta e decidiu abrir o seu negócio de sorvetes e fast foods no Brasil. Ele começou com algumas máquinas de sorvetes que trouxe dos Estados Unidos e um ano depois a sorveteria se tornou um restaurante de fast food com hambúrgueres, cachorro-quentes, milkshakes e sundaes. Hoje o Bob's tem mais de 1.000 unidades espalhadas pelo Brasil, mas abrir uma unidade não é tão simples assim. Para abrir uma unidade do Bob's, você empreendedor precisa atender ao perfil empresarial que a marca procura. O candidato a franqueado do Bob's precisa ter disponibilidade de tempo, porque ele precisa se envolver diretamente na operação da franquia. O candidato também precisa ter pelo menos 25 anos de idade e ensino médio completo. Outras características importantes para o franqueado é o interesse no ramo de alimentação e atividades administrativas, além de uma boa comunicação e relacionamento interpessoal com a sua equipe e clientes. Você acha que tem o perfil que a franqueadora espera? Então você já pode começar seu processo de franqueamento. Para isso, você precisa acessar o site do Bob's e se inscrever no formulário disponível. A franqueadora vai avaliar o seu perfil e se você tem o valor necessário para investir. Depois tem uma série de entrevistas, reuniões, que você vai poder tirar dúvidas e ter a certeza que a franquia é a melhor opção para você. Se tudo der certo, você vai assinar o contrato, passar por um treinamento e montar a sua loja do Bob's. Agora que você já sabe como abrir uma franquia do Bob's, deve estar se perguntando se o negócio vale a pena. Vale a pena, Henrique? Vale sim. Se você tem dinheiro e interesse no ramo de alimentação, o Bob's vai te trazer várias vantagens, como o reconhecimento da marca e a facilidade de atrair os consumidores. A franqueadora também oferece os suportes para ajudar no sucesso do franqueado. Tem um suporte para a escolha do ponto de vendas, treinamento constante do Bob's, consultoria de campo, suporte de marketing. Outra vantagem é que a cadeia de fornecimento de insumos de produtos para a franquia é feita por um único operador. Então o franqueado conta com uma facilidade e segurança na entrega dos seus insumos. Você tem um perfil de um franqueado do Bob's? O que você achou das vantagens da franquia? Me conta aqui nos comentários se você investiria na franquia. Deixa também aqui o seu like no vídeo para que eu possa saber se você está gostando do conteúdo, tá? Vou ser bem sincero, me deixa muito feliz quando eu tenho aqui comentários e aí, claro, me motiva ainda mais a criar novos conteúdos dentro desse canal. Se você assiste meus vídeos,
já sabe que a hora é essa, né? É hora de apresentar o raio-x da franquia. Vamos lá? O investimento total, ele é a partir de R$ 820 mil, reais, onde já está incluído a taxa de franquia de R$ 80 mil. Os royalties são de 6% sobre o faturamento e a taxa de propaganda de 4% sobre o faturamento. Faturamento mensal gira em torno de 180 mil, com uma rentabilidade média de 11 a 15%. E o prazo de retorno do investimento de 32 a 40 meses. Existem três modelos de franquias do Bob's: a loja de rua, uma loja na praça de alimentação e o drive-thru. Os preços que eu apresentei são só uma estimativa, porque eles podem variar de acordo com o modelo que você vai escolher, com a sua cidade e o tamanho da loja que você vai montar. Uma loja do Bob's costuma ter entre 45 e 165 metros quadrados. Também existe a opção de montar um quiosque para vender sorvetes e milkshakes, mas você vai precisar já ter uma loja em um outro formato. O Bob's pode ser uma franquia muito lucrativa, mas também vai precisar de um bom investimento e dedicação. Mas se você acha que atende ao perfil da marca, basta entrar no site dela e se candidatar. Eu vou deixar aqui embaixo, na descrição do vídeo, o link do site do Bob's para que você possa acessar para se inscrever e ter mais informações. Na descrição também eu coloquei um e-book com tudo que você precisa saber antes de abrir uma franquia e um artigo com mais opções de franquias que podem te interessar. Aliás, você gostou do Bob's, mas não tem certeza ainda se é a franquia melhor para você? Calma, existem várias outras grandes franquias de alimentação que você pode também investir. Eu já falei aqui no canal, por exemplo, do Subway, que é uma franquia gigante e também pode ser uma ótima oportunidade de negócio. E vou deixar o vídeo aqui do lado para você também acompanhar essa opção de negócio.